ter que me matar. Que tentador. Desculpe, Exterminador. Nada de bônus. Batman para a torre. Entrando. Asa Noturna. Arqueiro Verde, o que foi isso aí? O trovão dos deuses, Flash. O trovão dos deuses. Então a gente é o quê? Os coitados que têm que limpar a bagunça. Mais interrupção. Levei quase 2 minutos para burlar sua criptografia. Bom trabalho. Bem. He esperado muito tempo para isto. Agora eu quebro suas costas.